Doca Leste. É só encaixar isso aqui, aquilo ali. E aí amarrar isso aqui. Isso, puxar. Enquanto Nossa! Meus óculos! Eu posso pagar o novo? Droga! Você tem tempo. Você tem tempo. Vai conseguir. Vamos lá, Dennis. Olá? Que gracinha. Que gracinha. É bonitinha, né? O que você quer? O que você quer? Eu não tenho... Não. Eu acabei de cair dessa colina. Eu estou todo encharcado. Eu não tenho comida. O que você quer, hein? O que você quer, hein? Você não é nada mal. É até um bichinho bonitinho. Quer brincar? Você quer brincar? Você quer brincar? Quer brincar? Vareta. Vareta, vamos brincar. Vamos brincar. Vai pegar, né? Não é à toa que já foi extinto. Eu vou atropelar você quando eu descer. Bicho feio.